Oi, gente, tudo bem? Tô aqui pra gravar pra vocês um vídeo de comprinhas de decoração pro quarto. Então, gente, como eu sempre falo com vocês, quem me acompanha nas redes sociais sabe a metade das coisas que tá acontecendo, o que eu faço, etc e tal. E eu falei lá no Snapchat, pra quem não me segue, segue lá, ou eu vou deixar aqui pra vocês, que é coisa de Gé, tá? Lá eu falo tudo, gente, fico o dia inteiro papiando com vocês, falando o que eu tô fazendo, etc e tal. E aí hoje eu fui na 25 de março, gente, aquela rua é uma perdição, sério. E hoje eu fui assim, focada, claro que sim, eu fui, né, pra acompanhar minha mãe a comprar as coisas do bolo, mas eu, na minha cabecinha aqui, fui focada em comprar coisas de decoração, coisinhas fofas aqui pro meu quarto que tá precisando, porque como antes não tinha quarto, então não tem decoração nenhuma, né? E aí, quando eu fui lá hoje, gente, eu pirei. Porque geralmente eu vou na intenção que de comprar maquiagem, de comprar biju e tal. Eu nunca fui com essa intenção, assim, de decoração em si. E a cada loja, com cada coisa que a gente fica louca, é tudo muito baratinho. Tá, muito baratinho não, né? Assim, muita coisa barata. E sério, assim, é de pirar qualquer mulher. Sério. E aí lá eu fiz algumas comprinhas, eu também já tinha feito umas comprinhas antes, então juntei tudo e vou fazer esse vídeo. Vou começar mostrando, eu acho que foi a primeira coisa que eu comprei assim pra decorar aqui no meu quarto, que foi um tapete, que eu era doida por um tapete, só que eu não posso ter muito tapete, com muito felpudo assim e tal, porque eu tenho muita alergia. Então eu queria um que fosse pequenininho e não coisasse tanta poeira assim e tal. E eu achei um que eu achei baratinho, baratinho, mais barato que o normal, lá na Leroy Merlin, se eu não me engano. Ele já tá até meio sujinho, gente, porque ele suja muito fácil. Que é esse daqui, ó. Olha como é que ele é. Ele é redondo assim, tá vendo? Eu não sei o tamanho dele porque tinha uma etiquetinha aqui que eu tirei, gente, porque eu dei etiqueta, essa etiqueta era tipo gigante, sabe? E ele é todo rosa assim, ó. E o preço dele tava tipo 69, se eu não me engano. Aí eu achei caro. Esse daqui, a etiqueta dele tava assim, 69, tava tipo um risco e um 39 assim do lado. Aí ela falou assim, que na verdade ele era 69, mas como tava essa etiqueta perdida no mundo de 39, o que equivale ao preço menor. Aí eu também acho, concordo com você, querida. Aí ela foi fazer um papelzinho até pra mim assim, porque tipo, não tava assim, tipo, na hora que batia o valor, tava realmente 69. Mas como tinha esse tipo uma etiquetinha com 39, eu falei, não, então é 39. Então eu paguei 39 nele, nesse aqui, o que eu não achei tão caro assim, porque ele era 70, sabe? E ele é bem gostosinho, sabe? Ele é bem. Ah, ele é muito gostosinho, eu tô deixando aqui no quarto, no chão do quarto. Outra coisa também, gente, que eu tava doida pra ter um. O que eu pensava era até menor, mas como eu não tinha achado, eu comprei esse daqui mesmo. Esse que na verdade foi meu noivo que me deu. Olha que legal, gente. Esse aqui foi na CC. E eu paguei, se não me engano, foi 29 nele. Ele tem essa parte aqui em branco, que é pra você escrever e tal. Tem essa parte aqui que é pra colocar uma foto. E esses dois aqui que é tipo um quadrinho de cortiça. É cortiça que fala, sei lá. Que é pra colocar bilhetes, essas coisas assim. A minha intenção era o menorzinho, que inclusive hoje eu vim na 25 de março por R$ 10. Mas tudo bem, ignora. Finge que não vi. E esse aqui é vermelho. Eu queria tipo rosinha, branquinho, não tinha. Só tinha vermelho. Mas aí eu trouxe assim mesmo, porque eu pensei que não fosse mais encontrar, que eu tinha procurado já em vários lugares. E ele é bem grandão, ó. Tá vendo? E eu quero mais, assim, pra fazer alguns takezinhos, assim, dos vídeos bonitinhos, sabe? Tal. Não sei, eu achei interessante, achei bonitinho pra colocar em cima da minha cômoda. Aí eu comprei ele. E a próxima coisa que eu vou mostrar pra vocês, gente, eu vou tirar a câmera do lugar pra mostrar, porque é meu abajur. E eu tô com medo de tirar ele dali, porque ele já tá, tipo, fincado, sabe? É ligado na tomada. Então eu vou tirar a câmera e mostrar pra vocês. Pera aí. Olha, gente, esse abajur é muito lindo. Fiquei muito apaixonada por ele. Eu sempre fiquei de olho nesse abajur. Esse abajur é lá da Etna. E ele foi R$ 69. Eu sempre fui apaixonada por ele, mas não tinha onde colocar. A gente se mudou pra cá. A primeira coisa que eu falei pra minha mãe: mãe, eu quero aquele abajur da Etna. Aí eu comprei. E ele é muito bonitinho. Ele é de vidro, que me deu um pouco de medo. Mas ele é bem, tipo, levinho, sabe? Eu vou ligar ele pra vocês verem. Olha, gente, como fica lindo. Eu comprei uma luz de LED. Foi até R$ 18, foi bem carinha, mas a luz estava ruim e eu não tive como comprar a lâmpada, né, no caso. Aí eu já comprei essa amarela, mas não ficou feio, né? Ficou muito lindo, eu sou apaixonada por ele, sério. E tem de todas as cores possíveis e imaginárias, eu achei lindo, ó. E agora sim, gente, as comprinhas na 25 de março. Vou começar mostrando esse espelho aqui, gente. Esse espelho aqui tem uma história. Eu queria, na verdade, um daqui, sabe aquelas bandejas super bonitinhas? Aquelas, tipo, tem redonda e tem quadradinha, tem retangular, que é de espelho, sabe?
E antes eu tava vendo lá, tava tipo 30, 40 reais. E eu não comprava antes porque eu não tinha onde colocar. E agora eu tenho. Hoje, né, eu falei, não, vou lá hoje pra comprar esse negocinho que eu quero, né? Cheguei lá, gente, tava 70, 60. O mínimo que eu vi foi tipo 50, 55 reais. Eu falei, oi? E tipo, a menor possível, porque eu não tenho muitos perfumes, né? Eu sempre faço pra vocês. Então eu queria a menor possível, e a menor era esse valor. Falei, cara, eu não vou dar tipo 50 reais numa bandeja pra colocar perfume, sabe? E tipo assim, ela não vai ficar nem tão amostra assim. Se fosse ficar tipo, sei lá, ensinando a minha penteadeira e tal, é uma coisa, mas não ia. E eu vi esse espelho aqui, isso aqui é um espelho normal de pendurar, sabe? E eu amo esse negócio aqui meio vintage, sabe? Gente, eu amo esse tipo de moldura, eu acho incrível assim. E esse daqui, gente, tava 35 reais numa loja lá, que eu não vou lembrar o nome, aliás, não vou lembrar uma loja de nome nenhum. Porque é difícil a gente saber o nome das lojas, sabe? É difícil não ter cartão, é difícil anotar. Geralmente quando eu vou pra 25 de março, eu não levo celular, não levo nada. Então fica complicado. Mas enfim, esse espelho aqui tem lá em várias lojas. E eu comprei amarelo, que como eu já falei aqui antes, eu queria meu quarto que fosse assim, rosa e amarelo. E eu tava vendo que tava tudo puxando pro rosa. Eu falei, não, preciso botar amarelo nesse quarto aqui. Aí eu comprei ele amarelo. Só que ao invés de pendurar, eu vou deixar ele assim, sabe, como se fosse uma bandeja, e colocar os perfumes aqui em cima. Eu já vi que dá ali certinho onde eu quero, acho que vai ficar super bacana. E foi bem mais barato e bem maior, gente, que o que eu queria, sério, era tipo redondinho. E esse aqui é tipo gigante em comparação ao outro, sabe? Ainda sobre essa moldura, isso foi numa outra loja, só que essa aqui eu acho que não foi exatamente na 25, porque essa, tipo, tem umas coisas de bolo que a mãe compra que é mais lá pro fundo, não é nem assim pra ladeira, é na direção oposta da ladeira. Eu não sei se é ali a 25, que eu acho que é na... Não sei, gente, enfim. Eu sei que é na direção oposta da ladeira, só que você anda, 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 anda. Tipo, é bem mais distante, assim, da 20, do centro e da 25 em si. E eu vi esse coisinho, esse pó de troca aqui, deixa eu chegar mais pertinho pra vocês verem. Olha só, gente, eu achei super fofinho, ele é de plástico, assim. Mas, gente, 4 reais, tipo, 4 reais, achei super baratinho. E também, assim, tinha algumas cores, mas eu queria amarelo e não tinha, só tinha... Tipo, cores pra combinar aqui, só tinha o branco ou o rosa. Como eu já tenho um porta-retrato rosa, aí eu escolhi o branco pra, né, ficar coisinha. Não, gente, menti pra vocês. Olha só, espia. Eu acabei de achar aqui essa nota. E ele não foi 4 reais, ele foi 5,50. Mas de qualquer forma, tipo, bem baratinho, né? E aqui tá falando que é Mone Comercial, mas eu não sei se é o nome da loja ou se é o nome fantasia, né? Que tem esses negócios assim. E não tem endereço. E na mesma loja, gente, eu comprei esse negocinho aqui que eu achei muito fofo. Fofo, olha que lindo. Ele é de pendurar assim na parede, ó, tá vendo? E tem esse ganchinho aqui que você pode pendurar qualquer coisa, tipo bolsa, sei lá, o que você quiser, você pendura aqui. E lá tinha várias estampinhas, tinha maiorzinho assim, tinha cada um de cupcake, gente, pra botar em cozinha, que era a coisa mais linda assim do mundo, sério, era muito incrível. E esse daqui foi 100 reais, o que eu também não achei caro. E eu não sei onde exatamente eu vou botar ele, mas eu queria deixar pendurado o meu roupão. Porque o meu roupão tá ficando dentro de gaveta, e tipo, primeiro que ocupa muito espaço, e segundo que eu, tipo, eu uso ele todo dia, então fica meio chato, sabe, ficar tirando e colocando. Uma coisa que eu comprei, gente, foi essa cestinha aqui que eu não ia nem mostrar, né, porque, tipo, né, eu não lembro se foi, tipo, 4 ou 5 reais, uma coisa bem baratinha que eu quero pra colocar, sabe, essas amostrinhas que eu tenho de produto, eu tenho muitas, e fica dentro de saco, eu acabo não usando nenhuma, então eu vou deixar aqui, que eu acho que fica mais fácil de eu pegar e usar, sabe, tal. Comprei também, isso aqui eu vou mostrar meio por alto, porque eu quero fazer um faça você mesma com esses negocinhos aqui, que é esse vidrinho aqui, olha que fofinho, parece uma garrafinha, e essa florzinha aqui, e eu quero ver o que eu vou fazer com ele. Eu quero fazer alguma coisa bonitinha também pra enfeitar alguma parte aqui do quarto. Foi super baratinho, gente, esse vidrinho aqui foi R$1,60, e essa flor, eu acho que foi uns 4, 5 reais, sei lá. Tipo, lá tem várias lojas assim de flores artificiais. Essa aqui também foi uma das bem baratinhas. E eu acho que na mesma loja eu comprei esses dois aqui, que é pra colocar no meu banheiro. Porque o meu banheiro não tem aquela bancada assim, bonitona, sabe? É só a pia mesmo. Mas eu tenho um móvelzinho branco, onde eu boto alguns cosméticos assim e tal. E em cima só tinha produto. Eu, ai, mas tá muito feio, precisa colocar uma florzinha pra dar um tchãozinho, né? Aí eu comprei esse potinho aqui, ó, que eu acho que ele foi também uns 4, 5 reais. Ele é pequenininho e ele é de um plásticozinho assim mais resistente, sabe? E comprei também essa florzinha aqui amarela, que meu banheiro é meio azul. Eu adoro azul com amarelo, gente, eu acho incrível. Aí eu comprei essa florzinha amarela, que eu também acho que foi em torno disso, de 4, 5 reais. Aí eu vou deixar assim, ó. Olha que bonitinho. Eu vou ver se eu boto alguma coisa aqui. Minha mãe pensou em colocar...
isopor aqui dentro, pintar a flor pra ela não ficar assim, sambando, sabe? E por último, gente, não menos importante, que eu tô apaixonada por ele, tô doida pra colocar ele ali, ó, é um mousepad, gente. Olha esse mousepad aqui. É a coisa mais linda, gente. Olha só, dos Minions. Eu queria também um rosa ou branco ou amarelo. Só que não tinha, só tinha azulzinho. Aí minha mãe, ah, Jéssica, tipo, é legalzinho, é bonitinho, né, e tal. E, gente, foi R$14,95. Eu achei, tipo, bem barato, assim, que eu tava vendo alguns mousepad por R$20, R$25, tipo assim, liso, sem nada. E esse aqui dos Minions, sabe, tipo, direitinho e tal, R$14. E esse aqui, gente, é numa loja que fica, acho que em frente ao Armarinhos Fernandes. É uma loja bem grandona, que geralmente vende coisa assim dos Minions, da Magali, tá, assim, da Turma da Mônica. Logo na frente, assim, já tem mil coisas dos Minions. Aliás, é uma coisa mais linda do que a outra. Muita gente me pergunta sobre onde eu comprei meu copo. Não foi lá, mas eu vim do meu copo lá também. Tava, tipo, 20 e poucos reais, sabe? E é isso, gente. Eu acho que é isso. Tipo, são as minhas primeiras comprinhas, né, de decoração aqui pro quarto. Eu espero que vocês tenham gostado e possam acompanhar aí nessa fase deliciosa de decoração, que eu acho incrível. E eu quero começar a decorar o quarto pra depois, sim, fazer o tour pelo quarto que vocês tanto me pedem, sabe? Então primeiro eu quero começar a decorar pra depois fazer esse tour. Então aguardem só mais um pouquinho, tá bom? Então eu espero muito que vocês tenham gostado, que eu tô super empolgada com isso. Espero que vocês se empolguem também comigo. Não esqueça de clicar naquele gostei se gostaram desse vídeo. E se inscreva aqui abaixo no meu canal se ainda não for inscrito, tá? Então é isso, até o próximo vídeo. Beijo, tchau!